Oi, gatonas, tudo bem? Como é que vocês estão? Estão bem? Mais um vídeo pra vocês. E hoje eu trago mais uma batalha. Será que vocês já estão de saco cheio de batalha? Me comenta aqui nos comentários que aí eu já sei, não faço mais comparação de produto. Mas eu, Daniele, adoro ver uma batalha e assim, de duas grandes marcas, e eu acredito eu que super concorrentes. E como vocês veem aí no título do vídeo, eu estou dizendo que é a máscara de cílios da Mary Kay, que inclusive eu fiz resenha pra vocês e eu vou deixar no cards aqui, tá? É a Lash Intensity Máscara. Tá em inglês, está, só que eu não sei a pronúncia. E a Avon Euphoric, que é o último lançamento deles, né? Que eu também fiz resenha pra vocês e eu vou deixar também linkado aqui pra vocês assistirem. E agora vou fazer o quê? Vou fazer uma comparação das duas. Qual é a que dá mais volume? A qual que, em questão de embalagem, de preço? Sabemos que a da Avon custa em média ali 20 25, R$ 30 mais ou menos. A da Mary Kay custa 45, R$ 60. Mas se você quer saber como vai sair essa batalha, que eu também estou super curiosa, continue assistindo o vídeo e já de início me dá aquela incentivada, como dando um like, dando um gostei e também se inscrevendo no canal, caso você não é inscrita, seja muito bem-vinda. Ative também o sininho de notificação para você sempre ficar sabendo quando eu posto vídeo aqui no canal e também compartilhe esse vídeo com suas amigas, porque se ela está em dúvida em comprar uma máscara de cílios, esse vídeo aqui vai tirar a dúvida dela. De preferência, essas daqui que eu vou mostrar, que é da Mary Kay e a da Avon. Então, bora lá. Releve meu cabelo está molhado, sim, porque eu lavei ele e eu não vou secar. Vou deixar a natureza que se carregue disso. Eu já estou aqui no site, que eu vou dar algumas especificações do que cada máscara promete, assim, rapidamente, porque se vocês quiserem a resenha mais detalhada, como eu disse, eu vou deixar aqui nos cards e vocês não podem deixar de conferir para tirar todas as dúvidas de vocês, hein? E já conta pra amiga também pra lá assistir. Então, ó, eu estou aqui, ó, no site da própria Mary Kay. Ah, essa máscara essa máscara aqui, ó, Intensity, ela custa R$ 69,90. E a quantidade que ela vem, ela não está escrito aqui a medida, tá escrito 32 oz. Mas eu vou pesquisar pra vocês e vou deixar aqui quanto que ela tem, tá? A máscara da Avon, eu também estou aqui no site do Avon mesmo. E ela está à venda de R$ 36,99. Está na promoção de R$ 27,99. E a quantidade de produto que ela vem é 10 ml. Bom, eu acabei de ver em outro site, meninas, e ela contém 9 gramas. Então dá mais ou menos que o quê? 9 ml. Eu estou olhando tudo aqui no site, tá, meninas? E eu vou falar aqui brevemente o que a da Mary Kay promete: 84% cílios mais longos, 200% mais volume, 1000% e inesquecível. E ela contém algumas propriedades que fazem hidratar e nutrir os cílios. Então, digamos que essa é uma máscara que ajuda a cuidar dos cílios, né? Já a máscara do Avon, ela promete volume e efeito alongado fio a fio. Não fala quantos por cento, igual a da Mary Kay, né? Porém, ela também contém óleos que hidratam os fios. Ou seja, são duas máscaras que trazem benefício aos nossos cílios. E isso é maravilhoso, tá? Então, se for falar em questão de preço, a da Avon é mais barato, né? Contém 10 ml. A da Mary Kay fica um pouquinho atrás, porque tem 9 gramas e custa R$ 69,90. Aí também tem um porém. Eu estava olhando aqui, é Made USA. Ela é fabricada o quê? Nos Estados Unidos, acredito eu. Então é um produto o quê? Importado. E por ser um produto importado, a gente pensa o quê? Acaba sendo um pouquinho mais caro, né? Então vocês viram aí que as duas basicamente prometem as mesmas coisas pros cílios, né? As duas também basicamente contêm propriedades que ajudam a cuidar dos cílios. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou tacar ela no olho, né? Porque a gente quer isso. Questão de embalagem. As duas, na minha opinião, tá igual. Tipo assim, eu não gostei mais de uma do que a outra. Pra mim, indiferente. Gostei. Se tivesse uma outra embalagem, eu também gostaria. Pra mim, não acrescentou em nada. Se vocês acharem que acrescentou a embalagem, tá certo que essa daqui é preto. Preto, digamos que é mais sofisticado. Enfim, não sei. A da Avon, ela traz assim uma proposta também meio minimalista. Só tá escrito Euphoric aqui. E a cor tá um pouco diferente daí da tela. Da tela tá um azul. Azul não, um verde. Porém, ela é um frutacor, na verdade. Conforme você vai fazendo assim, ó,
Aparece roxo, verde, tá vendo? Então, o que, que a gente quer ver, Daniele? Para de falar e vamos tacar nos olhos. Vamos tacar no olho. Eu vou fazer o quê? Vou fazer primeiro a do Avon. A do Avon, quando a gente retira o aplicador, tem um dosador. E o dosador até que funciona bem. Só tô tirando aqui um pouquinho o excesso da ponta. E vamos lá de zoom. Então, máscara do Avon em posição. E vamos lá, aplicação, meninas. Como vocês sabem, eu não gosto de estar de maquiagem ao fazer teste de máscara de cílios. Porque vocês já notaram o quanto os cílios faz uma diferença quando você está sem maquiagem? Se você aplica só máscara de cílios e sai e um lip tint, pronto. Você está maquiada. E eu sempre aplico máscara de cílios, meninas, assim, ó. Olhando pra baixo e girando o pincel. E, às vezes, assim, ó, fazendo zigue-zague. Porque eu quero que as cerdas do pincel entrem bem nos meus cílios e depositando o produto. Tem um pelinho aqui, ó. Eu vou tirar uma cerda meia soltinha, sabe? Aí eu tô com medo que me machuque. Pronto, eu tirei. Então, continuando lá a aplicação. Essa ainda é a primeira camada, tá? Aí você pergunta, Daniele, como a gente contabiliza as camadas? Pra quem não sabe. É sempre que você enfiar o aplicador lá dentro e pegar mais produto. Aqui é a primeira camada. Estou trabalhando os cílios. E a gente tem esse resultado, ó. Vou aplicar agora nos inferiores. Apliquei nos cílios inferiores um pouquinho. Agora vou guardar a minha máscara. Vamos agora de Mary Kay. A máscara da Mary Kay também, quando a gente retira, tem um dosador que funciona muito bem. Só que eu só retiro um pouquinho o excesso da ponta de qualquer máscara, viu, meninas? Pra não ficar acumulado nos cílios. E eu vou aplicar com a mão direita desse lado aqui. E essa foi a aplicação da máscara da Mary Kay, ó, meninas. Essa é do Avon e essa é da Mary Kay. Aí, enquanto a gente espera secar um pouquinho, vou mostrar pra vocês a diferença dos aplicadores, tá? Esse aplicador aqui é o da Avon. Como vocês veem, ele tem um formato meio que como se fosse de ampulheta. E esse daqui é o da Mary Kay e ele tem um formato aspiral, né? E esse daqui, ele é da Mary Kay. E ele tem um formato assim, meio espiral, ó. Não sei se vocês vão conseguir visualizar. Olha só, bem de pertinho pra vocês. Estou tentando não me tremer. Olha só como ele é. Vou tentar aqui dar um giro sem a câmera desfocar. E a bicha anda desfocando. Tá vendo só, meninas, o aplicador da Mary Kay? E o do Avon, ó. Que ele é formato, como eu falei, ampulheta. Tá com o produto porque acabei de retirar de dentro da embalagem, tá? Mas ele é assim. Então, enquanto a gente tava conversando, esperei secar alguns minutinhos. Quando eu estou no meu dia a dia normal mesmo, é exatamente assim que eu deixo secar. Não deixo secar totalmente pra justamente a gente conseguir construir uma camada. Então, bora lá. Vamos pro Avon novamente. Pegando aqui o aplicador. Tô tirando aqui um pouquinho do excesso, tá? Tô pegando aqui o meu espelho. E a máscara... acabou secando, viu? E agora a máscara do Avon com uma segunda camada. Deixa eu ver se eu consigo clarear aqui mais a tela. Acho que assim melhorou, né? E agora vamos à aplicação da Mary Kay.
E agora a segunda camada com a da Mary Kay. Avon, Mary Kay. Deixa eu olhar aqui porque eu já estou assim, de coração, doendo. A qual que eu vou escolher? Porque as duas eu gostei bastante, meninas. Eu não vou mais aplicar mais camadas, senão eu vou perder o efeito. E eu quero que vocês observem realmente como ela vai ficar nos cílios com duas camadas. Porque vocês viram que já depositou bastante produto, ó. Apesar que no do Avon, na resenha, se eu não me engano, eu apliquei 3 camadas, né? Aí ficou top. Mas essa aqui da Mary Kay, eu acredito que se aplicar a terceira camada, ó, vai criar uns gruminhos. Ah, vamos testar, vai. Então eu tô pegando aqui a do Avon de novo. Agora, olha só, resultado do Avon. Espetacular, né? Agora vamos lá de Mary Kay. Bom, eu apliquei um pouquinho, mais ou menos 2 camadas da Mary Kay. E eu vou terminar assim. Não vou mais aplicar máscara de cílios, por quê? A máscara do Avon, quando a gente aplica, até a terceira camada, não formou gruminhos. Está assim, ó, lisinho, bem volumoso. Quase não me sujei com o aplicador. E ele tem um efeito que, como vocês viram, dá bastante volume e alonga, ó. Se eu abro o meu olho assim, normal, ele acaba encostando bem aqui, ó, na minha pálpebra. Enquanto eu tava conversando com vocês e eu fui aplicar a segunda camada, eu senti que a primeira camada já estava seca, ou seja, ela tem um tempo de secagem mais rápida que o da Mary Kay, porque quando eu fui aplicar a segunda camada da Mary Kay, ainda eu sentia os cílios molezinhos, tá? Não tinha resistência das cerdas do pincel entrar nos cílios. Porém, essa é a terceira camada, vocês estão vendo, né? O que influencia eu ter me borrado? Eu apliquei, geralmente o lado dominante faz as coisas melhores, né? Eu sou esquerda. Praticamente tudo eu faço com a mão esquerda. Então, se eu for me maquiar do lado esquerdo, eu acabo me saindo melhor. Tanto um delineado, quanto máscara de cílios. Acredito que até na base mesmo. Enfim. Agora, o lado direito. O lado direito não é a mão que eu me domino tanto. E também não é tão legal eu ficar aplicando a máscara de cílios assim. Porque eu não tenho um apoio correto. Será que vocês estão entendendo? Então, eu acabei trocando a mão e tentei fazer os mesmos movimentos pra ficar cada lado por seu qual, entendeu? Ai, Daniela, só espero que vocês entendem. Porém, eu senti, ó, que eu borrei bastante, me sujei bastante, né? Deixa eu até tirar aqui um pouquinho. Como eu disse, o tempo de secagem dela demorou um pouco mais que o do Avon. Apesar que eu nem sei se ainda está molhada, deixa eu ver. É, ainda está molhada, ó. E do Avon? Do Avon já está seca. Não tô sentindo nada do Avon. Tanto que quando eu mexo aqui nos cílios, eu já sinto eles durinho. Eu vou pegar agora um cotonetezinho e vou limpar os borrões para vocês visualizarem melhor o resultado. Porque quando borra, fica meio que parecendo um delineado e escondendo o efeito. Ó, do Avon quase não teve borrão. E quando vocês forem limpar a máscara de cílios que vocês borraram, geralmente limpem depois que elas estiverem secas. Porque senão pode acontecer isso, ó. Unir um cílio no outro. A do Avon vocês viram que já secou totalmente, ó. Eu limpei sem ter nenhum problema. Aqui eu estou tentando limpar sem que meus cílios fiquem unidos. Pronto. Só que eu não estou aguentando essa união de cílios. E eu vou pegar novamente a máscara de cílios da Mary Kay, ó. E eu vou tentar desuni-los. Porque máscara de cílios é isso, meninas. Vocês ir trabalhando para obter um resultado desejado. Apliquei meio que foi uma quarta camada. Deu mais resultado, porém eu borrei novamente. Aí para não ser injustas, vamos tentar aplicar a quarta camada aqui também no Avon, né? Aplicação finalizada. Me contem aí qual resultado vocês gostaram mais. Esse é o lado da Mary Kay, ó. Bem pertinho pra vocês. E
E esse lado é do Avon, ó. Eu estou em dúvida com o resultado, meninas. E agora sim, de longe, para vocês perceberem e notarem se alguma delas tem diferença. Se vocês estivessem andando e me encontrassem na rua, vocês iriam notar se eu estava de máscara de cílios, uma de cada marca? Bom, as minhas considerações finais. De embalagem, de preço, eu já falei pra vocês, né? Se vocês tiverem R$28, comprem a da Avon, porque o resultado é maravilhoso. Vocês viram que constrói camadas, os cílios ficam super, super volumosos e também alonga. Se você tiver R$70 e quiser comprar uma da Mary Kay, também vale super o investimento. Vocês viram que também ela super alonga, também dá bastante volume. Porém, não sei se é o aplicador ou se foi a minha mão mesmo. Eu borrei um pouquinho, né, como vocês viram, do lado direito. E na quarta camada, ela já acrescenta muito produto. Por mais que eu tinha retirado aqui o excesso, acrescenta muito produto e deixa os cílios empelotados, sabe? Mas se eu não me engano, a primeira vez que eu fiz resenha dessa máscara aqui, eu acho que ela também já começou meio que empelotar. Não tenho certeza. Mas aí vocês conferem na resenha que eu fiz e que eu já deixei aqui no cards, hein? Agora, eu, Daniele, deixa eu dar mais uma olhadinha aqui. Gente, eu estou em dúvida. De verdade. Não sei a qual máscara que eu compraria. Se fizesse assim um teste meio assim, sem eu saber qual máscara, eu ia ficar em dúvida da mesma forma. Então, essa resenha vai ser para tirar a dúvida mesmo de vocês. Aí vocês me perguntam: Daniele, qual que eu compro? Então, meninas, aí vai conforme o bolso de vocês. Se vocês um dia acordarem: ah, eu tô inspirada hoje, quero uma máscara topíssima e eu quero cara, hein? Então comprem a da Mary Kay, porque vocês não vão se arrepender. Que além de ela cuidar dos cílios, dá esse efeito maravilhoso. Aí se vocês falarem: ah, hoje eu estou com dinheiro contado, vai no Avon. O Avon baratinho, vocês encontram facilmente. Não que a Mary Kay vocês também não encontram, mas Avon, ixi Maria. E ela deu um resultado também maravilhoso. E também ela contém as propriedades de estar hidratando os cílios, que é maravilhoso. Então, ó, as duas estão empatadas. Tanto se você comprar o Avon, acredito que você não vai se arrepender. Se você comprar da Mary Kay, acredito também que você não vai se arrepender. Esse vídeo não foi patrocinado. Quem me dera que fosse patrocinado. Mas não foi. Essa é mais uma resenha da minha opinião e as mais sinceras, tá? Ah, uma coisa importante. Aí vocês me perguntam: Daniele, elas são a prova d'água? Não, meninas, elas não são a prova d'água. Eu fiz o teste com vocês. Então, se você for dar um chorinho, tenta segurar a lágrima, seca com lencinho e fechou. Então eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês já tenham dado um like nesse vídeo. Espero muito que vocês já tenham dado um gostei nesse vídeo, porque merece demais, não que os outros não mereçam, né? Aproveita, vai lá nos outros vídeos que eu sempre faço com muito amor e carinho pra gente e já dá um gostei, dá uma incentivada, vai, por favor. E eu vou ficando por aqui. Então o vídeo de hoje foi esse. Fiquem com Deus, um beijo, até a próxima. Tchau!